Eu que estou super feliz, acho que esse presente foi meu. Desde o primeiro dia que cheguei a Carnaúba dos Dantas, fazendo a pesquisa para saber onde ia ser a minha primeira filial, fiquei super encantada. A recepção das pessoas, todo mundo me acolheu muito bem. Desde o ano passado que eu venho aqui todos os dias, só sucesso. Eu tenho certeza que a Ótica Certa vai ficar aqui para sempre. Olha, hoje teve a inauguração. Eu sempre gosto de fazer um desfile na inauguração. Eu fiz uma música apenas, porque essa música que eu cantei no início, ela faz parte da minha história e eu acho que da história de todo mundo, né? Que é Tocando em Frente, de Almi Sater. E esse desfile é para a gente mostrar para as pessoas a importância de usar óculos. Não é um desfile de moda apenas, é um desfile para mostrar para as pessoas que a consulta de vista não é só uma vaidade em usar óculos, é importante, é lidar com a saúde. E hoje abrimos as portas apenas para a população conhecer e ver como ficou as novas instalações da Ótica Certa. Eu acho que ficou mais do que o esperado. As pessoas vieram assistir, prestigiaram o desfile, aplaudiram o desfile e estão prestigiando a minha loja aqui, a Ótica Certa, com muito esforço. Isso é um trabalho fruto de uma dedicação de muitos anos atrás e estudo para que isso aconteça com serenidade e responsabilidade. Estou muito feliz com tudo isso que está acontecendo. Um novo conceito em ótica chegou em Carnaúba dos Dantas, a Ótica Certa. I follow.